Já fiz isso. Já fiz isso. Caralho, melhor que Vingadores. Você tá louco? Melhor que Vingadores. Esse cara tem que ganhar um Oscar, velho. Tá vendo? É pra isso que a gente paga a internet, né? Uber and Lyft, and look at his setup. Look at his setup, man. Como é que he é? Is fully loaded. Yeah. In the back, I've got masks, chargers. I can play the music if I want to. Yeah. By the way, I love Harry Styles. Legal. I've got tissue if I want to. If you're hot, you can put on a fan. Snacks. You win with the snacks. I'm sorry. Anthony, you're amazing. And the red lights. I just can't. I don't want to leave the car. I say we just go party. Is that a dime? Oh, it's a penny. Oh my god, if it was a dime, I swear to you, it would have been. Aqui não tem nem Uber, né, pra aceitar. You win, best Uber driver ever. Tá aí, nota. Que nota vocês dão pro Uber gringo? Sabe por quê? Eu tô fazendo essa pergunta porque eu já tenho um negócio aqui na... Quanto? 8? 10? 10? 11? É, ó, tem umas notas altas. Alguns estão falando que é cafona, né? Agora, comparado com o brasileiro, quem é que ganha? Ó o Uber brasileiro aí. Todas as balinhas são cortesia. Olha lá, tem Trident, tem paçoca, tem H2O pra comprar, Guaraná, tem cerveja, tem Brahma, tem original, caralho, tem churrasco na parada. Tem uma caixa aqui em cima que eu nem entendi direito o que é essa caixa aqui em cima, cara. Não tô pegando o que que é. Mas, porra, olha quanto, tem um cardápio aqui atrás, velho. Se bobear, o cara faz um narguile pra você enquanto dirige, viu? A caixa da gorjeta. Ah, a caixa da gorjeta. Pode ser, né? Pode ser. Tá aí, tá aí. Se bater o carro, o passageiro morre de diabetes. Morre. Se tiver com a boca aberta, né? Que é isso? Alô, te passa a ti, maricão? Huevão, hueputa. Ué? Meu Deus do céu, quantos picolés vocês compraram? Um só? Um monte. Empieza el partido ya, empieza en un minuto, chabón. En un minuto. Preparado, listo. Ya. Amendoim dentro da cerveja, cara. Caralho, por um segundo, né? Graças aí aos avisos do chat, eu achei que era real mesmo, achei que era real. Mas felizmente uma pessoa no chat avisou que era edição. Então, por pouco, se não fosse essa única pessoa que falou que era edição,
Eu ia acreditar, né? Eu ia acreditar.